Ô, mano, fizeram um vídeo mó fofinho pra mim, velho. Se liga, eu vou até mostrar pra vocês porque foi muito fofinho, cara. Cadê a chave da canoa, Paulinho? Cadê a canoa, desgraçado? Você é uma desgraça, Paulinho. Você é uma desgraça, você é um desgraçado. Desgraça do meio do cão pra lá. Cadê a canoa, desgraça? Falei pra você que eu ia precisar da canoa, filho de uma égua. Rapaz, eu tô com tanta raiva de você, Paulinho. Tanta raiva de você, desgraçado. Cadê a canoa? Você falou que ia deixar a chave com o cara aqui, rapaz. Nem me pergunta o que eu vou fazer aqui, velho. Nem pergunta, só segue o fluxo, que a vida é bela. O videozinho de hoje vai ser expectando, porém, eu vou me tacar de cara no chão, tentar ganhar o gulag, e eu vou pegar os procurados e tentar ficar rodando por aí com procurado até alguém me mate, tá ligado? Eu vou. Loucão mesmo. Isso se eu não morrer pra um hacker, né? Bem-vindo ao gulag. Se sobreviver, você ganha a sua liberdade. Nossa, hein? Mas seria da hora se eu olhar pra baixo assim e ser uma gostosa desse. Mano, que gulag é esse? Foi esse gulag que eu joguei? Caraca, eu não sei onde eu tô. Eu acho que eu não joguei esse gulag ainda não, cara. Ei, desgraçado. Desse jeito aí vai ficar meio difícil, né? A vida. Mano do céu, caraca. Tá, eu acho que faz bastante tempo que eu não jogo Warzone. É que meu PC não roda direito Warzone, então sempre que eu jogo é só na Ressurgência, né? Que é um jogo dublado. Jogo dublado, traduzido, sei lá. É. Nossa, meu FPS tá muito baixo, cara. Velho, eu tirei o contador de FPS, eu acho, ou resetou, sei lá. Tá muito ruim, velho, esse FPS. Cê é louco. Parece que eu tô jogando no notebook da Xuxa. O carro dos alvos passando lá no de fundinho. Tinha um procurado por aqui, não lembro de que foi, velho. Acho que eu passei por ele. Ah, tá aqui. Vou pegar ele aqui. E eu vou ficar pegando esses procurados até alguém me matar, mano. Mas eu vou tentar matar os caras de volta, tá ligado? Aí, se eu morrer, eu espero. Eu tô rodando meia hora com procurado aqui, não veio ninguém, mas eu tô fora da safe, então eu vou pegar um carrinho e sair daqui de dentro, que meu jogo tá, sei lá, 30 FPS. Ó, Swiss. Acho que essa Swiss do chão é boa, né? Não sei se é MP5 ou melhor, mas pegar esse carrinho e ir pra safe lá. Eu ainda tô com procurado. Pra quem não joga Warzone e não sabe o que é procurado, basicamente você fica marcado pra todo mundo no lobby com uma coroinha vermelha, assim, bem grande, sabe, no mapa, então. Todo mundo da partida me vê. Contrato concluído. Você ainda tá vivo. Nossa. Mano, os caras tão com tanto medo nesse lobby que eu peguei o procurado, tô literalmente marcado no mapa e ninguém veio me dar um tiro. Ó, o piloto de fuga, o piloto de fuga. Como ele vai? Mano, o carro dos alvos estourando. Tá muito estourado, velho. Piloto de fuga demais, mano. Deixa eu descer aqui. Mano, tipo. Olha esse chão, cara. Olha como que o bagulho tá, velho. Não tá renderizando a grama, parece. Não sei o que não tá renderizando aqui no jogo, mas tá muito Roblox. A graninha aqui pra pegar o loadout. Ai, ai, eu acho que esse daqui tá tão estourado que dá pra ouvir, né? Vai sair no mic com certeza. Acho que tem um cara aqui. Você tá de zoeira, velho. Ai, ai. Taca stun logo. Eu sei que você quer tacar stun. Ó, tu tacou? Não, é granada. Game, aí. Eita! Eita! Só vai! Só vai! Só vai! Só vai! Só vai! Tô de hack! Tô de hack! Tô de hack! Ó a mira! Grudando! Grudando o cara aqui! Ah, deixa eu parar com isso. Que bobeira, velho. Ai, ai. Essa Mac 10 ficou muito bonitinha, né? Ó, eu vou tacar o trophy nesse carrinho e vou sair daqui desse lugar e pegar mais um outro procurado. Eu pensei que tinha um procurado aqui, mas não sei, sumiu. Será que alguém pegou e morreu? Ah, tem um. Tô no Audacity bem aqui. 96. Ninguém ali. Vocês estão assistindo algum anime que vale a pena? Por último, eu tenho assistido bastante Gintama, cara. É uma parada que
Eu tava pra fazer há muito tempo já. Ah, tá, procurado, tá aqui. Brasilzinho. Estou aparecendo um mapa para todo o universo. Que isso, meu irmão? Eu só quero sair dessa área aqui, porque é horrível. Se spread ou não, só vazes. Ó, como ele vai? Beleza, né? Caraca, o Gold ficou muito bonito, véi. Tem um cara... Não sei dizer onde que ele tá, mas tá piscando. Não vejo, não vejo. Meu jogo tá parecendo... Ah, tá, agora eu vi. Meu gráfico tá muito ruim, véi. Tipo, a resolução, sabe? Tá bem pixelado, não consigo ver ninguém. Ele rushou? Aí sim. Ah, ele tá em cima de mim, véio. Mal paz. Mal paz. Os caras veio procurado e já chega rushando igual uns animal, né? Assim que é gostoso. Começar a jogar assim só. Eu queria muito poder jogar solo de boinha assim, igual eu tô fazendo, sabe? Só que... Chega uma hora que começa a tiltar muito, mano, porque eu fico com muito input lag, tá ligado? Minha mira fica pesada, porque o FPS fica caindo. Esse carrinho aqui que tá com um trophy, né? E agora que eu lembrei que esse era pra ser um vídeo espectando, ou não. Nem eu sei dizer que tá sendo esse vídeo, mas tá agradável até o momento. O Azari, renderizadona. Caramba, eu sobrevivi outro procurado, mano. Vou pegar mais um. Tem um bem aqui do meu lado. Aí sim. Ó, oh, ganhei um cartão de visita. É dessa missão de procurado, será? Cadê o bagulho? Cadê? Agora você tá marcado como procurado. Olho aberto. Só vamos. Oxi. Essas pedras, cara, que não dá pra subir, mano. Como assim? Aí o cara já tem a maior vantagem, na moral. Caraca, mó legal que não dá pra subir nas pedras e não tem... O que que tá acontecendo com esse jogo, velho? O bagulho não tá renderizando nada do mapa. Tá tudo umas predas lisa. Aí eu vou morrer. Ai, tá morrendo. Nossa. Agora vamos assistir o resto da partida, eu acho. Eu podia ter feito o vídeo só expectando, né, de vez. Mas, eita, o cara foi deletado. Por que que ele não virou pra tentar atirar de novo? Ô, mano, parabéns, você tá jogando tático mesmo, hein? Que mudança na gameplay, na moral. Só vai, fecha a portinha. Eu sei que você quer fechar a portinha. Ai, meu Deus. Vou falar baixinho. Fecha as patas. Oh. Aí sim. Meu Deus do céu. Ai, ai, cara. Warzone solo. Cada vez que eu faço um vídeo expectando, eu fico mais surpreso. Porque não tem como prever essas coisas, não, velho. É por isso que eu gosto de cair na super e sair morrendo logo de vez pros caras que estão lá. Porque pelo menos os caras que estão lá, eles saem ruxando, tá ligado? Não fica assim. Ai, cara, eu tenho um ataque no coração. Calma aí. Ah, deixa eu respirar um pouco. Ele tá se mexendo, galera. Ele tá se mexendo. Eu não acredito no que eu estou vendo. Ah, que isso, cara. Não é mais o mesmo. Warzone solo. Apenas. Mano. O que tá acontecendo, cara? Eu não tô entendendo. Isso tá doloroso de assistir. É um mais exótico que o outro. Como ele vai? Andando de RPG. Taticamente. Meu Deus do céu. O cara é o Bomberman.
que esse cara tá fazendo, velho? O que eu tô assistindo, cara? Não tô entendendo. Ai, meu Deus do céu. Pior que o Warzone solo tá tão zoado, mas tão zoado e quebrado, que não dá nem pra saber quando é mais um carinha tentando fingir que não tá de hack, sabe? Aquele último vídeo de expectando foi bizarro, mano. O cara tentando fingir. Tava muito claro que ele tava de hack e mesmo assim, com vários caras expectando ele, ele tentando. Não, eu não tô de hack, ele não tô... Warzone precisa de um anti-cheat urgente, cara, porque é fogo. Às vezes o cara só tá jogando bem ou tá jogando... É que, cara, eu não sei explicar, porque esse maluco, ele tá andando igual um bot, sabe? Só que a mira dele tá muito grudando nos caras e ele tá olhando fixo pra um lado. Por que ele tá olhando fixo pra ali? Eu não quero acusar ninguém, porque é fogo, mas ele tá olhando fixo pra ali já meia hora, tipo... Ele não tem UAV, não tem marcando no radar, e mesmo assim, tá lá, ó, vidrado. Tipo, o que tem ali? Ah, tem um cara ali, é lógico que tem um cara ali. Então, eu não sei dizer se esse cara tá de hack ou não. Nossa, que susto, velho. Cê é louco. Eu tava na maior paz aqui, do nada o cara leva uma snipada assim, desse jeito. Ah, eu já ia esquecendo, velho, o dia 17 agora tem evento lá no servidor do canal, do Discord. Eu vou deixar o link na descrição aí do comentário fixado. Cara, que partida estranha, na moral. Que partida bizarra. Eu não tô entendendo nada. O último cara tá tossindo ali. Não sei se ele escutou. Aí ele pegou o carrinho. Não, na verdade tem 3 vivos, né? Ah, agora tem 2. Meu irmão. É, se vocês curtiram o vídeo, deixa um like aí, comenta alguma coisa. E se tu entendeu o que aconteceu nessa partida, tenta me explicar aí, porque eu não sei, sinceramente, eu não sei.